Aê, peãozada, segunda-feira começou e já começa com treta. Lucas está em perigo de ser expulso do programa. Vamos entender isso tudo e muito mais hoje aqui. Antes de mais nada, eu vou pedir que você se inscreva no nosso canal, compartilhe o link da notícia e deixe o seu like no vídeo. Ariane e Lucas vêm se estranhando bastante, mas Lucas está tentando reconquistar Ariane. Mas uma atitude dele, após a festa, deixou de cabelo em pé muita gente. Lucas está sendo acusado de assédio. Lucas acordou no meio da noite, foi até Ariane e fez um carinho na perna dele. Ariane pediu que ele saísse. No momento, Lucas saiu e voltou para sua cama. Mas muita gente aqui fora não aceitou e decidiu denunciar como assédio. Foram inúmeras ligações para o Disque 100. Além disso, a polícia se manifestou. Caso for comprovado assédio e aí existir a necessidade, eles irão até a fazenda para tomar depoimentos, tanto de Lucas como de Ariane. Vale lembrar ainda que caso seja comprovado assédio, Lucas poderá ser eliminado da Fazenda 11, tal como aconteceu, por exemplo, com Felipe Hassen. Na época, ele roubou um beijo de Ariane e ela se sentiu denegrida e fez a denúncia para a Record. No caso de Lucas, a Ariane não fez a denúncia, mas o excesso de ligações para o Disque 100 levaram a essa possível causa. Antes de mais nada, eu quero saber qual a opinião de vocês acerca deste assunto. Comente, compartilhe, fique ligado no nosso canal. Essas e outras informações sobre a Fazenda 11 você acompanha com exclusividade aqui na sua Web TV Angolana. Vou ficando por aqui, galera. Fui!